Boa tarde a todos. Eu só tenho a agradecer os dois anos que eu estive em Oral. Foram dois anos de uma experiência maravilhosa. Quero agradecer a toda a comissão técnica. Jogadores, e todos os funcionários do clube sem exceção. Desde o meu primeiro dia, eles criaram um ambiente como se eu estivesse em casa, né? Me senti em casa. Eu estou indo embora de coração partido. Porque eu me apaixonei pelo clube. Pela cidade. Pelo país e a sua cultura. E principalmente pela essa torcida maravilhosa. Obrigado por cada mensagem de apoio, cada carta que chegou em Ohara para mim e todo o incentivo durante esses dois anos. Eu vou levar a Oral sempre dentro do meu coração. Eu espero voltar ao Japão em breve, no futuro próximo. O futebol tudo pode acontecer, quem sabe um dia possamos lutar juntos novamente. また将来的に皆さんとお会いする機会があることを願っています。 Obrigado, obrigado, obrigado. ありがとうございました。